A Casa Civil tem uma das principais missões, a articulação política entre os poderes. O deputado estadual Soldado Sampaio foi escolhido para esse trabalho. Estou assumindo esse novo desafio, mas com o compromisso de ajudar o Estado muito mais do que eu estava ajudando na Assembleia, que é a construção de um novo ambiente, um ambiente de entendimento entre o poder legislativo e o poder executivo. E nada melhor do que um integrante do poder legislativo vir para o poder executivo fazer essa ponte, esse entendimento. Então, eu quero aqui agradecer o apoio de todos os deputados que nos apoiaram nesse novo desafio, ao deputado Jato, presidente da Assembleia, que também foi importante nessa construção, e também a confiança do governador, o governador Antônio Denaro, que está depositando em nós, na minha pessoa, essa articulação política com o Poder Legislativo, com os demais poderes, com a sociedade de forma geral. Soldado Sampaio está no terceiro mandato como deputado estadual. Ele foi líder do atual governo na Assembleia e espera contar com essa experiência para articulação política entre o Executivo e o Legislativo. Eu venho para a Casa Civil com essa missão, né, de um suporte técnico, de gestão, de orientação ao governador, mas também um papel de articulação política perante o legislativo, perante os demais poderes, perante a sociedade organizada, perante o povo roraimense de uma forma geral. Essa é a nossa tarefa, nossa missão. Como secretário adjunto da Casa Civil, quem tomou posse foi o procurador do Estado, Hernani Batista.